Sobre o selo diamante 2019 do Justiça em Número do Tribunal de Justiça da Bahia, tenho a dizer que serve como uma bússola que nos orienta a seguir a direção para cumprir o nosso propósito, um propósito maior de servir a sociedade, concretizando assim um trabalho desenvolvido com amor e dedicação por uma equipe comprometida com o ideal de justiça célere, efetiva e eficaz. Estamos muito contentes com o resultado dessa premiação do selo diamante. Isso foi um resultado que nós conseguimos ao longo de algum tempo, buscando
acelerar os processos, né, aumentar, agilizar a tramitação dos processos, sobretudo aqueles que estavam no SAT, tinham alguns defeitos e inconsistências técnicas. Isso também, junto ao Tribunal de Justiça, nos ajudou e pudemos aí migrar grande parte desse processo para o TJE, agilizando muito o andamento deles e essa taxa de congestionamento tendo baixado dessa forma, né, podendo ter essa agilidade de processo. Nós todos ali da Barra da Infância trabalhamos com muita dedicação, muita responsabilidade, muito amor. Sobre nossa palavra que eu digo hoje é gratidão. A sexta turma Recursal é composta por mim, Ana Barbuda, Leonides Bispo dos Santos e Paulo Jorge Bandeira de Belo. Nós três, juízes, estamos verdadeiramente felizes com os resultados que nossa secretaria colheu com o arquivamento dos processos. Foi um trabalho muito árduo, mas relevante. Agradecemos assim a todos e queremos sim dizer que somos a única turma que trabalha com o PJE. Foi uma excelente vitória. Muito feliz, eu, a doutora Maria Meirelles de Fonseca, a doutora Eliane Simone de Oliveira, de ter sido contemplado a quinta turma Recursal pelo segundo ano consecutivo com o selo diamante. Isso é fruto de um trabalho da equipe, de um trabalho de coleguismo, de parceria, que nos propiciou a chegar a esse resultado final, que traz muitos benefícios para toda a população, para o jurisdicionado, para os advogados e para o Poder Judiciário como um todo. O prêmio é um reconhecimento do TJBA pela qualidade do trabalho prestado pela primeira vara especializada criminal de Salvador. Os resultados obtidos, eles são fruto de uma gestão voltada para a eficiência da prestação jurisdicional, que somente se concretiza, primeiro, quando o juiz tem efetiva consciência do seu papel dentro do sistema de justiça, e segundo, quando há valorização de cada integrante da equipe na construção do sucesso da unidade.
Venho aqui a todos dizer que o prêmio do selo diamante é essencial para demonstrar a todos e a todas que a justiça baiana é uma justiça de excelência, que estamos todos caminhando para o lugar que nós sempre merecemos, que teremos sempre o reconhecimento da população e sabermos que o Tribunal de Justiça da Bahia é uma entidade em que se aproxima cada vez mais do jurisdicionado. A conquista, né, do segundo selo diamante pela Vara de Registro Público é de grande importância para o reconhecimento do trabalho em equipe, né, dessa vara, que apresenta servidores extremamente comprometidos com o trabalho, com o aspecto humano, só vem para confirmar que o nosso trabalho em equipe, sempre um ajudando o outro em todos os níveis, é o segredo para manter uma boa prestação jurisdicional, inclusive para o público externo. Então, estamos muito felizes por receber esse prêmio e parabenizo todos os servidores desta vara. É uma honra muito grande para todos nós recebermos esse prêmio, o selo diamante, através do CNJ, porque nós realmente nos empenhamos e isso se estende não somente aos servidores da Vara da Infância e Juventude, mas àqueles que também atuam conosco, psicólogo, assistente social, defensor público, Ministério Público. Então, na realidade, é um reconhecimento que já ocorre através da sociedade, pela dedicação de todos que compõem a Vara da Infância e que hoje passa a ser também um reconhecimento a nível nacional. E certamente nós continuaremos, a partir de agora, muito mais empenhados para realizarmos um trabalho de excelência. E temos também que reconhecer a participação do Tribunal de Justiça e nos proporcionar os meios para que possamos realizar esse trabalho que efetivamente traz a garantia de direitos para crianças e adolescentes da comarca de Ilhéus.
O selo diamante é o reconhecimento do trabalho de toda a equipe da Terceira Vara Cível de Feira de Santana, que vem trabalhando com afinco para cumprir as metas do CNJ. E a equipe trabalha de forma integrada, com sinergia, e conseguiu essa premiação. Eu tenho que agradecer a todos pelo trabalho, pelo esforço, e parabéns a todos por esse prêmio. Pelo segundo ano consecutivo, a turma de admissibilidade e recursos extraordinários é contemplada com o selo diamante. Esse é um trabalho que é feito em equipe, em uma colaboração da minha assessora Jamile Blanco, das servidoras Naira e Monique, e isso nos deixa muito felizes, porque é a certeza de que a prestação jurisdicional foi feita com celeridade, com presteza, o que traz muitos benefícios para toda a comunidade baiana e para o judiciário. A segunda vara do Juizado do Consumidor conta atualmente com 9 servidores, 3 estagiárias remuneradas e 5 estagiários voluntários. Pelo terceiro ano consecutivo, recebe o selo diamante do programa Justiça em Números, com destaque nos anos de 2017, 2018 e 2019, com a menor taxa de congestionamento do estado da Bahia. O desempenho tem sido notável e os resultados comprovados pelo Tribunal de Justiça da Bahia. A unidade oferece serviços de excelência aos jurisdicionados e aos operadores do direito. A perspectiva é continuar com esse comprometimento em 2020. Para a equipe, a chegada de uma nova gestão deve continuar a munir o TJBA com os melhores mecanismos de aprimoramento para a segunda vara do Juizado do Consumidor. A premiação representa para nós uma grande responsabilidade de continuar oferecendo à sociedade um serviço próximo à excelência. Digo próximo à excelência porque sempre estamos trilhando, caminhando para conquistas novas e para avançarmos na melhoria da atividade jurisdicional. O selo diamante representa para a segunda vara do sistema dos juizados da capital uma grande conquista. Nós temos, ao longo de 3 anos, nos empenhado em aplicar os conceitos, as práticas de gestão de pessoas, de gestão cartorária, de processos de trabalho, com a finalidade de prestar a melhor prestação jurisdicional à sociedade, sempre com um olhar humanizado, humanístico, com alteridade. Eu quero colher essa oportunidade para agradecer muito obrigada a todos que contribuíram para essa premiação. Ela não seria possível sem o esforço de todos, sem a dedicação de todos, sem a renúncia de todos. Obrigada a toda a equipe da Segunda Vara. Obrigada também à coordenação do Sistema dos Juizados, que possibilitou de diversas formas que isso acontecesse. Obrigada à gestão. Nós demonstramos, portanto, que devemos ser toda a mudança que desejamos no mundo. Portanto, que Deus nos abençoe, nos ilumine e nos estimule a cada vez mais termos mais convicção, mais força, mais garra para continuarmos andando e realizando essa missão tão difícil, mas tão valorosa e que nos traz uma realização tão gigante que é a prestação jurisdicional. O Juizado Especial Cível da Comarca de Cícero Dantas foi criado em 2002 e 13 anos depois foi contemplado com o Prêmio Unidade Virtual pelo empenho em digitalizar e disponibilizar no sistema Projude todo o acervo de processos físicos. A instalação da vara do Sistema dos Juizados Especiais com competência civil e criminal aconteceu em 2016,
com a coordenação do primeiro magistrado titular, José de Souza Brandão Neto, que desenvolveu um trabalho importante até outubro de 2019. O quadro de pessoal do juizado é completo e composto por 11 servidores, 2 conciliadores e uma juíza leiga. A unidade já foi premiada com 2 selos ouro em 2017 e 2018. A perspectiva para 2020 é manter o ritmo de trabalho e a superação da meta da taxa de congestionamento. O selo diamante na categoria Juizados Especiais do Interior é um caminho sem volta. Receber o selo diamante pela atuação do juizado civil e criminal Cícero Dantas no ano 2019 é muito importante para que nós, juízes e servidores, continuemos exercendo nosso papel de servir ao público, de ter um juizado rápido, justiça célere, porque justiça sem celeridade é injustiça, e nós vamos continuar nos próximos anos imbuídos com essa mesma característica para que tenhamos um bom resultado, um bom desempenho para atender aos reclamos da nossa comunidade. Essa condecoração só nos estimula a continuar com esse bom trabalho. Sem a colaboração dos servidores públicos, do juizado, jamais poderíamos ter esse resultado. Depois de 2 anos consecutivos recebendo o selo ouro, conseguimos conquistar o selo diamante, que é muito importante para que nós continuemos exercendo esse bom trabalho. A primeira Câmara Criminal tem por objetivo a excelência na prestação jurisdicional aos cidadãos. Atualmente presidida pela desembargadora Ivone Bessa Ramos, é composta por 11 servidores, 3 terceirizados, 2 estagiários de nível superior e 4 estagiários de nível médio. Essa equipe trabalhou com empenho e determinação para alcançar o selo diamante em 2019 e de acordo com a taxa de congestionamento pelo terceiro ano consecutivo. Composta pelos desembargadores Ezerval Rocha, Lorival Almeida Trindade, Nilson Castelo Branco, Pedro Guerra, Aliomar Silva Brito, Luiz Fernando Lima, Ivone Bessa, Rita de Cássia Machado Magalhães, Abelardo Paula da Mata Neto e Araci Lima Borges, que juntos com a equipe da Primeira Câmara Criminal, todos contribuíram para possibilitar mais essa conquista. Para a desembargadora Ivone Bessa, presidente da Câmara Criminal, essa conquista deixou a equipe feliz e motivada para atender de forma cordial, com eficiência e eficácia, a sociedade, pois o Tribunal de Justiça reconhece e valoriza os servidores ao conceder essa premiação. Palavras da desembargadora Ivone Bessa. A segunda Câmara Criminal do Tribunal de Justiça do Estado da Bahia é composta por 10 desembargadores: Mário Alberto Simões Riz, Ivete Caldas, Carlos Roberto Santos Araújo, Jefferson Alves de Assis, Nájila Salles Brito, Inês Maria Brito Santos Miranda, José Alfredo Cerqueira da Silva, João Bosco de Oliveira Seixas, Júlio César Travessa e Soraya Moradilo Pinto, com o suporte de 7 servidores lotados na secretaria, além de colaboradores e estagiários. A segunda Câmara Criminal comemora pelo terceiro ano consecutivo a conquista do selo diamante, Justiça em Números. O resultado materializa a dedicação e o trabalho em equipe realizado ao longo do ano de 2019. A relação cordial e fraterna tem sido a marca da primeira Câmara Criminal. O aperfeiçoamento e o crescimento das instituições são pautados pela transparência, união e compartilhamento de boas práticas. A emoção é aquela de quem vê um trabalho que foi planejado e desenvolvido com muito afinco por todos os integrantes da Câmara, tanto os desembargadores como procuradores que atuam na Câmara, como o pessoal que trabalha na Câmara. De certa forma, contando com a colaboração também dos advogados, a gente vê esse trabalho surtir um efeito esperado, que era realmente um reconhecimento por parte dos órgãos de controle do tribunal, de que a segunda Câmara Criminal e, de um modo geral, também o Tribunal de Justiça da Bahia vem realizando um bom trabalho e que os desembargadores vêm cumprindo com a sua obrigação. Então, a emoção é grande em razão desse reconhecimento que neste momento é feito. Na verdade, pelo terceiro ano consecutivo, a segunda Câmara Criminal consegue o selo diamante. Isso é uma conquista de equipe. Nós somos 10 desembargadores que fazem do seu serviço algo assim em prol da comunidade jurídica, em prol do jurisdicionado.
e queremos uma justiça pronta, porque a justiça tardia, como já dizia Rui Barbosa, tanto tempo, né? É, na verdade, injustiça. Trabalhar em equipe é algo muito bom. Nós somos Mário Alberto Riz, Nájila, Inês Maria, José Alfredo, João Bosco, que são da segunda turma, que é a minha turma, né? E na primeira turma, Ivete, Carlos Roberto, Jefferson, Júlio César e Soraya. Essas pessoas fazem desse julgamento uma verdadeira missão. E eu considero que trabalhar num colegiado é muito bom. Eu que vim do Ministério Público e achava assim muito solitário o meu mistério, posso dizer com toda certeza que a união faz a força. A Secretaria da Primeira Câmara Cível é composta por 7 servidores, 3 terceirizadas, 2 estagiárias de nível superior e 3 estagiários de nível médio. A unidade já foi contemplada por 2 vezes com selo ouro. No ano de 2017, na gestão da desembargadora Maria do Socorro Barreto Santiago, e 2018, na gestão do desembargador Gesivaldo Brito. A Secretaria da Primeira Câmara Cível prima pelo bom atendimento ao público com uma prestação jurisdicional de qualidade, presteza e muito amor. O prêmio Selo Diamante é compartilhado com as outras secretarias cíveis do Tribunal de Justiça, que também desenvolvem um árduo trabalho. Os servidores agradecem a Deus, aos desembargadores que integram e acreditam no trabalho da equipe e a todos pelo reconhecimento da dedicação e do empenho. A perspectiva da Secretaria é de manter o padrão de qualidade, com respeito a todos e honrando sempre a imagem da Justiça. É o reconhecimento do esforço dos desembargadores da Primeira Câmara, que eu tenho a honra de presidir, em ordem à desembargadora Silvia Zarife, a desembargadora Alícia Laranjeira, a desembargadora Maria da Purificação, o desembargador Augusto Bispo, que integrava a nossa Câmara antes de exercer o cargo da mesa, mas que julgou diversos processos, a desembargadora Graça Osório, nessa mesma situação, do desembargador Augusto, a desembargadora Pilar Claro, a desembargadora Maria de Luz Medawá e o desembargador Mário Albiani Júnior, além dos juízes convocados que ali funcionaram. Um agradecimento especial às servidoras Cristina e Conceição, que comandaram a equipe de apoio, e a Primeira Câmara Cível, que é a mais antiga do Tribunal de Justiça, com este selo diamante, expressa todo o empenho em prol da celeridade no julgamento dos diversos recursos e também na prolação das inúmeras decisões monocráticas. A Vara da Fazenda Pública da Comarca de Jacobina é uma unidade jurisdicional composta por servidores e muito comprometimento para garantir a finalidade de ajudar ao próximo e aos jurisdicionados. Essa família é composta por uma diretora de secretaria, 4 servidores, 2 estagiários e uma assessora, todos coordenados pelo juiz Maurício Álvares Barra. Destaque para o ambiente de trabalho e a união de todos no desempenho das funções. O resultado da soma desses esforços garantiu o reconhecimento com o prêmio Selo Diamante em 2019, o primeiro da Vara de Fazenda Pública da Comarca de Jacobina. O acervo da unidade é composto em grande parte de execuções fiscais movidas por 7 municípios que integram a Comarca de Jacobina, Estado da Bahia e União. O trabalho continua para cumprir as prioridades estabelecidas em lei e vencer as metas do Conselho Nacional de Justiça. Missão da Vara da Fazenda Pública de Jacobina, na Bahia. No ano de 2019, nós fomos contemplados com o selo diamante. Ficamos muito contentes com o selo, que demonstra que o nosso caminho está correto e pretendemos continuar para a prestação do melhor serviço ao jurisdicionado. A Vara de Registros Públicos
conta com 7 servidores, sob a coordenação do juiz titular Gilberto Bahia. Tem a competência de processar e julgar, entre outros, as causas referentes aos registros públicos e as do registro Torrens, mandado de segurança e decidir as dúvidas levantadas pelos tabeliãs e oficiais de registros. O destaque pela importância na efetivação dos direitos fundamentais da cidadania e da pessoa natural, além da garantia ao direito de propriedade com a regularização fundiária, importante meio de assegurar a democracia. Tudo isso levou a vara de registros públicos ao selo diamante. O terceiro cartório integrado de consumo foi inaugurado em 2017. É resultado da união de 4 cartórios, da terceira, da sexta, da 14ª e da 16ª varas das relações de consumo, todas da capital. A equipe é composta por 42 pessoas, dentre elas 4 magistrados, 12 estagiários e 26 servidores. A organização cartorária é realizada pelos 4 diretores de secretaria, com o apoio dos servidores, os quais são responsáveis pela gestão do atendimento ao público, da movimentação processual, da expedição de documentos e das questões administrativas internas. A divisão do trabalho de forma racional possibilita a otimização das atividades e reflete nos excelentes resultados que a equipe apresenta. As estatísticas são monitoradas mensalmente e as metas estabelecidas são desempenhadas com dedicação. Todo esse empenho permitiu ao terceiro cartório integrado de consumo reduzir anualmente uma média considerável do acervo processual e a perspectiva é melhorar cada vez mais. Primeiro foi o selo ouro em 2017 e agora a conquista do selo diamante em 2019, em reconhecimento ao trabalho árduo, focado nos resultados, um trabalho comprometido com advogados, partes e a sociedade em geral. Os magistrados e servidores do terceiro cartório integrado trabalham em harmonia e com afinco, sempre em busca de prestar melhor jurisdição à sociedade baiana. A cada dia revisamos nossas práticas, procurando sempre resultados mais satisfatórios. Tivemos então a grata satisfação de, pelo segundo ano consecutivo, receber o selo diamante e somos gratos ao Tribunal de Justiça pelo reconhecimento. A primeira vara de família da comarca de Camaçari, criada em 2014, possuía um acervo de aproximadamente 18 mil processos, com autos físicos em quase a totalidade. A implementação de um modelo integrado e participativo de gestão cartorária, conduzido pela juíza Fernanda Karina Vasconcelos Cimaro, foi capaz de reduzir o volume para pouco mais de 2.500 processos em 2019. A unidade ganhou em 2016 o primeiro lugar no ranking de produtividade do TJBA e nos anos de 2017, 2018 e 2019 foi contemplada com o selo diamante das unidades judiciárias mais produtivas. A busca constante pela construção de uma identidade de acesso à justiça, caracterizado pelo respeito e valorização do ser humano em sua essência, tem sido a marca da gestão. A premiação com o selo diamante em 2019, mais uma vez, é o reconhecimento de que a primeira vara de família de Camaçari tem se mantido na vanguarda da gestão cartorária em todo o estado, fruto do empenho conjunto de todos da equipe. Valeu, diamantes! Ouro, prata, bronze, o ano de 2020 espera todos juntos com trabalho e dedicação para superar desafios e limites. O TJBA agradece, a missão de amar e servir vai continuar. A força e a coragem contêm em si a magia do poder judiciário cada vez melhor, com o espírito de time. Gratidão pelo esforço em conjunto no alcance dos resultados excelentes.